Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como criar shorts, onde você vai monetizar tanto como afiliado, como através do AdSense. Fique até o final do vídeo porque é uma maneira muito simples, é um passo a passo aqui. É importante que você fique até o final do vídeo que você não vai se arrepender. Já peço a vocês que inscreva-se no nosso canal e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Bem pessoal, o que acontece é o seguinte. As pessoas, quando falam de afiliação, né, de ganhar dinheiro como afiliado, as pessoas sempre falam da Monetize, da Eduzz, da Hotmart, mas existem outros sites, certo? Existem outros sites que você também pode trabalhar e ganhar dinheiro como afiliado. E um exemplo disso é a Lomadee. Eu mesmo trabalho como afiliado aqui na Lomadee. Eu vou mostrar para vocês, certo? Eu não só falo, eu também trabalho através da Lomadee, e é uma ótima empresa, uma ótima plataforma aí para você ganhar dinheiro através da afiliação de produtos físicos de lojas bastante conhecidas como a Americanas, o Shoptime, o Extra. Tem várias lojas aqui, são mais de 200 lojas que são parceiras aqui da Lomadee, e quando você faz o seu cadastro aqui dentro da Lomadee, você também passa a ser parceiro da Lomadee, porque você vai ganhar comissões toda vez que você vende um produto de uma dessas lojas que são parceiras aqui da Lomadee. Eu vou até deixar aqui na descrição do vídeo um link para você fazer seu cadastro, se você ainda não tem um cadastro aqui na Lomadee. E eu tenho um vídeo aí no YouTube que eu vou deixar aqui nos cards, onde ensina aqui o passo a passo de como fazer um cadastro e mostra para você como funciona a Lomadee. Eu vou deixar aqui nos cards, aqui é só você dar uma olhadinha. Então pessoal, a Lomadee é uma ótima empresa para você trabalhar como afiliado, certo? É uma ótima empresa, eu sou prova disso. Eu vou até mostrar para vocês aqui, olha. Se eu vim aqui em pagamentos, você vai ver aqui, olha, que eu tenho R$ 706,74 para receber. Eu já tive dois pagamentos, olha, que foi um de R$ 93,27 e outro de R$ 106,93, ok? Então esses foram aqui os meus pagamentos, eu já recebi, tá na minha conta. Para quem não acredita, tem umas pessoas aí, eu vi até vídeos de pessoas falando sobre isso, que dizem que a Lomadee não paga. Isso não é verdade, a Lomadee paga sim, porque eu recebi, né, estou recebendo, porque existe o período aí para você receber os seus ganhos, e ela vai depositar na sua conta automaticamente, ok? Mas a Lomadee paga sim, certo? Então pessoal, vou voltar aqui para tela principal aqui da Lomadee. Quero mostrar outra coisa aqui para vocês. Se a gente vir aqui, olha, em anunciantes aqui, você vai ver todas as lojas que são parceiras, todos os sites que são parceiros da Lomadee, onde você vai poder divulgar produtos aqui, olha, no total, né, na data que eu estou gravando esse vídeo, são 345 anunciantes. É muitas empresas e bem conhecidas. Aqui, por exemplo, a Integral Médica, que é um site especializado na venda de suplementos. Você tem uma comissão de 5,93% de um produto que você possa vender lá dentro do site deles, né? O tipo de comissão é o CPA. A latência do cookies é de 7 dias. Essa latência, pessoal, significa o seguinte: quando a pessoa clicar no seu link, né, clicar no seu link que você vai gerar aqui dentro da Lomadee, a pessoa tem 7 dias para comprar. Depois de 7 dias, depois do clique que ela deu, contando 7 dias, se for para 8 dias, você não ganha mais a comissão. Mas até 7 dias você ganha, certo? Então, é uma latência de cookie bem interessante, porque se uma pessoa está interessada a comprar, ela não vai passar um mês, 2 meses para comprar o produto não, certo? Ela está interessada, ela vai comprar logo. 7 dias já é uma latência de cookies bem interessante aqui. Com relação à avaliação que a loja teve, ela tem uma avaliação de 5, que é uma ótima avaliação, certo? Uma boa avaliação, ok? Aqui dentro da Lomadee. E a Integral Médica é um site muito conhecido. Quem usa suplementação aí, quem faz academia, conhece muito esse site, conhece muito essa loja. Ok, pessoal? Só para você ficar por dentro aqui de como funciona mais ou menos aqui a Lomadee. Se você quiser saber mais sobre a Lomadee, eu vou deixar cards aqui para que você veja aí um passo a passo de como funciona, de como gerar link, tudo direitinho, certo? Eu vou deixar aí nos cards, você dá uma olhadinha. Então é isso que você vai fazer. Aí o que é que você vai fazer para você gerar aqui o seu link? O que é que você faz? Você primeiro clica aqui, olha, eu vou usar a Integral Médica como exemplo, já que eu estava falando sobre ela. Aqui embaixo, pessoal, tem a área de restrição. O tipo de coisa que eles não aceitam aqui, ó, um tipo de divulgação que eles não permitem é o cashback. Tipos de canais de divulgação não permitido. É a divulgação de cashback. Se você tiver um canal que fala só de cashback, alguma coisa assim, eles não vão permitir. Então não faça, que não vai dar certo. Mas esses outros tipos aqui, olha, todos esses aqui você pode ler pessoalmente depois que você entrar aí no site da Lomadee, eles permitem, certo? Todo tipo de divulgação aqui, inclusive sites de cupom, comparador de preço, redes sociais, que é o que se encaixa aqui no que eu vou mostrar para vocês, que é fazer um canal no YouTube, um canal de shorts, para que você possa divulgar os produtos aqui, certo? Então, olha aqui, olha, se encaixa muita coisa interessante. É isso que você vai olhar, só ter esse tipo de cuidado aí, só para você se ligar, para depois você não ganhar suas comissões, depois você se frustrar porque fez um trabalho e não ganhar suas comissões. Vai dar uma olhadinha no que eles permitem e não permitem. E cada anunciante permite coisas diferentes de outros, por isso que você tem que olhar cada um. Você vai escolher uma loja aí que você vai fazer a divulgação dos produtos dele, e daí você escolhe, você gera o seu link e coloca lá nos seus vídeos no YouTube. Mas eu vou mostrar aqui para vocês é um passo a passo. A gente volta aqui na Lomadee também para mostrar para vocês aqui como é que você vai gerar o link, tudo direitinho aqui. Eu vou mostrar nesse vídeo, certo? É só para você ter uma ideia de como funciona aqui. Como você vai criar os shorts, né? Eu vou mostrar agora aqui como você vai criar na prática. Primeiro eu vou vir aqui no site da Integral Médica, né? Eu vou copiar aqui. Eu gosto muito desse negócio copiar e colar. Até alguns dos meus vídeos falam sobre copiar e colar. Copiar e colar é isso. É facilitar o processo, na verdade, certo, pessoal? Acaba facilitando o processo. Esse daqui é o site da Integral Médica. Eu vou vir aqui em Whey, né? Whey Protein. E vou escolher um dos Wheys aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Eu quero divulgar esse Whey aqui em um dos meus shorts. Aí como é que eu faço? Primeiro, você deixa aqui, né, o site aberto do produto que você quer divulgar. E você vai vir aqui, olha, no Canva. Certo? O Canva aqui é a nossa salvação para quem não entende muito de criação de designs aí. Então o Canva é um site maravilhoso que salva a vida aí de muita gente, inclusive a minha. Eu aconselho você que utilize também o Canva. E você vai digitar aqui, ó, TikTok. Você vai digitar TikTok. Aí vem aqui, ó, TikTok vídeos. Aí você clica, porque é nesse formato aqui, né? Aí você vem aqui, olha, você pode usar um desses aqui, o que tiver o nome free, você pode usar. Mas a gente vai usar esse aqui em branco, olha. Vai usar esse em branco aqui, que eu quero mostrar para você do comecinho como é que faz, certo? Bem do comecinho como é que você vai fazer. Então, o Canva, ele é uma ótima ferramenta, porque você pode trabalhar qualquer rede social aqui dentro, fazendo vídeos, criando capas para esses vídeos. Você tem tudo aqui dentro do Canva. Aí você clicou, né, em TikTok aqui, porque o formato Shorts também é o mesmo do TikTok, né, TikTok Vídeos. Aí você deixou aqui o espaçozinho em branco. O que você vai fazer? Primeira coisa, você vai vir no site aqui, no site que você vai promover o produto. Eu vou copiar essa parte aqui do nome do produto, olha. Botão direito que copiar. Whey Protein Concentrado, Whey 100% Puro. Então, você copia isso aqui, você volta aqui no Canva, você vai vir aqui em texto, você vai vir em texto aqui e você vai procurar um formato de texto para você colocar aqui. Eu vou pegar isso aqui, eu gosto desse aqui, ó. O que tiver free, pessoal, pode usar, tá aqui o nome free, ó. Pode mandar ver, que não tem problema não, certo? Se tiver free aqui, você pode usar sem nenhum problema. Você clica aqui na parte que você não quer e vem aqui, olha, na lixeirazinha, você deletar elemento. Aí tem outra partezinha bem pequena aqui, eu vou deletar novamente, vou deixar só essa parte grande. E aqui eu clico dentro e colo aqui a palavra, o nome do produto, né, que eu copiei de lá. Aí eu vou fazer o que aqui? Eu vou encaixar bem direitinho aqui. Pronto, olha, eu vou encaixar direitinho aqui. Pronto, encaixei. É assim que eu quero deixar, pessoal, tá vendo? Outra coisa que você vai fazer, você colocou o nome do produto aqui. Agora você vai voltar no site, botão direito, aí você vai salvar essa imagem aqui, olha pessoal. Você vai salvar essa imagem aqui, eu vou salvar essa imagem, pronto, salvei a imagem. Você vai precisar dessa imagem para colocar aqui, olha. Você vai utilizar essa imagem aqui. Você vem aqui, upload, aqui no Canva, upload media. Você vai procurar a sua imagem aqui, tá aqui, olha. Pronto, eu vou subir a imagem. Subir a imagem que eu salvei, né? Vem aqui, clico na imagem e ela vai vir aqui pro centro. Bem aqui no centro mesmo, pessoal. Aí eu vou encaixar ela aqui, ó, certo? Deixar ela aqui um pouco maior. Quero que ela fique aqui, bem no centro, olha. Pronto, colocou aqui a imagem. O que é que você vai fazer agora? Você vai pegar outro texto aqui, eu vou pegar o mesmo aqui. É só você clicar em cima do texto, vem aqui nesses três pontinhos e vem aqui, olha pessoal, duplicar. Você duplica e arrasta aqui para baixo, olha, porque já está no tamanho exato aqui, tudo direitinho. É só você duplicar. Aí que você vem aqui, você faz o que? Você clica aqui dentro. Se você escreve o seguinte, ó, link na descrição. Link na descrição. Pronto. Aqui, olha, você pode aumentar isso aqui, deixar maior, que é para ficar bem visível mesmo. Pode deixar bem grande aí, bem grande mesmo, que é para ficar bem visível. Pronto, olha. Link na descrição. Olha que legal. Olha que legal ficou. Certo? Então, você pode... Aqui eu vou diminuir, tem uma coisa, um detalhe aqui, pessoal. Quase que esqueci aqui. Aqui eu vou colocar o preço. Um detalhe aqui que você não pode esquecer. Quando você for trabalhar com produtos aqui da Lomadee, sempre coloque o preço. Sempre coloque o preço do produto, certo? É uma regra até do consumidor. É preciso colocar o preço, certo? É interessante você colocar o preço. Você vem aqui, ó. Copia aqui, ó, até tem onde aqui por, aí você copia. Ou então coloca só o preço mesmo aqui. Pera aí, pessoal, deixa eu clicar aqui fora. Deixa eu escolher outro aqui, outro sabor, para pegar o preço. Pronto, pega só o preço. Copia, vem aqui. Aí aqui você faz o que? Você pega aqui, pode duplicar isso aqui nos três pontinhos de novo. Você arrasta para cá, pode deixar aqui em cima mesmo. Vai dentro. Cola o preço, pronto, o preço é esse aqui, ó. Aí você escolhe um cantinho aqui para colocar o preço, ó, aqui que você coloca o preço, pronto. Aí aqui você pode deixar grande também, pode aumentar aqui, olha, tem menos e mais, você clica em mais até deixar bem grande aqui. Se você quer destacar esse preço, o que é que você faz? Você vem aqui, vai que onde tem esse A, texto, cor, é a cor do texto. Aí você pode deixar aqui na cor vermelha, que é a cor do produto, na cor amarela, olha. Pronto, ó, tá vendo? Você já deu um destaque aqui ao preço, porque fica mais fácil das pessoas visualizarem. Você pode clicar aqui em mais também, ó. E pode deixar mais amarelo ainda, para ficar bem bacana aqui, certo? Ó, aqui você muda. Se você quiser deixar na cor vermelha, pronto, vou deixar na cor vermelha. Pronto, tá na cor vermelha aí, porque é a cor aqui do produto, então vai combinar aqui, vai realçar aqui com o produto. Pronto, pessoal, é isso que você vai fazer, ó. Colocou o preço aqui do produto. Outra coisa para ficar legal, uma coisa bem bacana, você clica aqui nas partes aqui do texto e no próprio objeto e você vai colocar alguns efeitos, para ficar uma coisa mais profissional. Você clica aqui, aí você vem aqui, olha, deixa eu procurar aqui para vocês. Efeitos. Aqui é para mudar a cor. Eu quero aqui, olha, no produto, certo? Se não quiser colocar, pode deixar aqui o nome mesmo, sem as palavras, sem efeito mesmo. Você vem aqui no produto, animação. Aí você escolhe uma animação, olha. Essa animação aqui que o produto vai surgindo. Olha, esse daqui vai descendo. Aí você coloca a animação que você quiser, olha. Olha, esse daqui vai subindo também. Esse daqui ele vai aparecendo, ó, ficando maior. Eu gosto muito desse aqui. Aí você escolhe, clica, pronto. Vai ficar essa animação, olha. Fica bem mais legal aqui na hora que as pessoas estiverem visualizando o seu short. Certo? Fez isso aqui. Aí outra coisa que você tem que fazer. colocar os segundos que você quer. Aqui, como base aqui, ele usa 5 segundos, mas você pode aumentar. Você pode deixar aqui em 10 segundos. Pronto. O seu short vai ter 10 segundos agora, ok? Outra coisa que você tem que fazer, colocar uma música. Você vem aqui em músicas. E aqui, pessoal, onde tiver o nome free, pode usar, certo? Esse daqui não, ó. Tem esse que tem aqui pro, não coloca não. Mas tem umas aqui que tem nome free. Aí você pode utilizar, não tem problema. Para escutar é só clicar, olha. Ó. Aqui você para, certo? Aí você escolhe um, você vai ouvindo. Ó, você vai ouvindo uma musicazinha aqui. Deixa eu colocar essa aqui. Deixa eu ver essa. Pronto. Aí você clica aqui, ó. Dá um clique nela. Já foi adicionada aqui, ó. Aí a música fica rolando. Certo? Aí ela vai parar nos 10 segundos. Não foi 10 segundos que a gente escolheu aqui? Que o short tem 10 segundos? Pronto, então é isso que você vai fazer, ok? Para ver como ficou o shorts, pessoal, a gente vem aqui, ó, nos 3 pontinhos, vai vir aqui em present, clica aqui e aqui present novamente, olha. Olha como ficou. Bacana. Tá vendo? Muito legal, né? Pronto, pessoal, é isso. É isso, é simples. Você, do jeito que é fácil aqui, você pode fazer até 2 shorts desse por dia. E outra coisa, você que não tem computador, você vai lá no Canva, no celular, tem um aplicativo do Canva, vai lá, baixa o aplicativo para o seu celular, você consegue fazer a mesma coisa que eu estou fazendo aqui pelo computador. É o mesmo esquema, é só ir lá, baixar e fazer. Certo, pessoal? O aplicativo lá do Canva. E para baixar, como é que faz? Eu venho aqui em download, olha. Download, deixo aqui em MP4 e clico aqui em download. Aí o arquivo já vai baixar, certo? Ele já vai baixar aqui, olha. Já tá baixando, tá vendo? Tá vendo o processo aqui? Ele vai baixar o short que eu acabei de criar para vocês. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar também aqui como criar o canal, como colocar o vídeo lá no canal, como fazer todo o processo aqui para vocês. É um verdadeiro passo a passo. Aqui é só salvar, certo? Só salvar aqui. Então, pessoal, agora eu vou ensinar vocês a criar o canal de shorts no YouTube. Vamos imaginar que você já tem um Gmail, porque é preciso ter um Gmail para criar um canal no YouTube. Só que no meu caso, eu já tenho aqui um canal e dentro das configurações desse canal, eu posso criar vários outros canais. Se você já tem um canal, você também pode fazer isso. E para fazer isso, você vem aqui do lado esquerdo da sua tela, você vai descer. Depois que você tiver já logado com o seu canal no YouTube, e vai vir aqui em configurações. E aqui em configurações, você vai vir aqui onde tem seu canal, vai vir aqui adicionar ou gerenciar canais. E aqui você vem aqui criar um canal, você vai criar um canal novo. E aqui nesse espaço você vai dá um nome aí ao seu canal, certo? Um nome que você quiser. Você pode colocar até seu próprio nome aqui, você quem sabe. Eu vou colocar aqui o nome do canal, escolha aqui. Pronto, o nome do canal vai ser esse, certo? Escolha aqui, pode ser assim. Vou colocar assim, ó, oferta aqui. Pronto, já que a gente tá vendendo, né, produtos, eu vou colocar a palavra oferta. Oferta aqui. Aí você clica aqui em entendo que eu estou criando um novo canal. Você clica aqui e vem criar canal. Daqui você vai ser direcionado para outra página aqui no YouTube. Pronto, seu canal já está criado. Aí o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai personalizar o canal. Vai colocar uma logo, vai colocar uma capa aqui no canal, certo? E para fazer isso, a gente vem aqui no site do Canva. E aqui você vai digitar por YouTube. Vai ter tudo relacionado a YouTube aqui que você pode fazer. Então, a primeira coisa, vamos criar a capa, que é YouTube Channel Art. Arte para o canal, que no caso é a capa do canal. Eu clico sempre aqui em branco, né, no modelo em branco, para escolher outros modelos. Aqui um modelo já pré-definido. E eu vou escolher esse aqui, ó. Onde tem o nome free, pessoal, pode usar. Vou clicar aqui, nesse caso aqui, certo? Então, eu clico aqui dentro, eu quero só essa palavra aqui, esses nomes aqui maiores. Esse pequeno aqui eu vou eliminar. Aí você vem aqui, Investir e vem em deletar elemento. Pronto, só vou ficar com essa parte aqui que eu acho mais interessante. Vou colocar o nome do canal, que é oferta aqui, né? Pronto, oferta aqui vai ser, é o nome do nosso canal, vou colocar aqui. Só que esse plano de fundo aqui não tem nada a ver com o nosso canal. É o que eu vou fazer. Eu vou colocar outro background aqui, que aqui oferece, mas se você quiser colocar, por exemplo, já que você vai falar de suplementação, coloca aqui uma foto de uma pessoa malhando, uma pessoa na academia, tem relação, certo? Aqui no caso, acho que é uma pessoa dançando, não sei se tem relação à academia aqui, mas se você quiser deixar isso aqui, pode deixar. Pronto, eu vou deixar, eu não vou nem mexer. Mas se você quiser, você pode vir aqui em background, ó, e colocar o que tiver nome free aqui, você coloca um plano de fundo aqui, certo? Se quiser colocar esse, por exemplo, já é outro plano de fundo aqui. Ok? Só voltar aqui. Eu vou deixar esse aqui porque eu acho que tem relação. Tem essa pessoa aqui se movimentando, certo? Então tem relação à suplementação, a pessoa está fazendo exercício. Para baixar a nossa capa aqui, você vem em download, aí você vem aqui, olha. Aqui está no formato PNG, eu vou deixar nesse formato PNG. Você vem aqui, só clicar em download. Você pode baixar também em JPEG, fica a seu critério aí. A gente vai baixar a capa para depois a gente utilizar no nosso canal. Você vem aqui, área de trabalho. Aí você vem aqui e salva. Pronto, agora a gente vai criar a logo. A gente vai colocar agora aqui logo, palavra logo, a logo para o nosso canal. Aí já tem aqui, ó, logo para o YouTube. Você clica, aí vem aqui em branco mesmo, certo? E aqui você pode escolher o modelo aqui de logo que você quiser. Se tiver o nome free aqui, você pode escolher. Se você quiser colocar um nome aqui dentro, alguma coisa, você pode colocar. Se não quiser, você deixa só uma imagem mesmo, alguma coisa assim, certo? Então, é só escolher aqui. Eu vou escolher essa logo aqui, olha, vou clicar nela. Essa parte que eu não quero, eu clico, venho aqui e deleto, deletar elemento. Isso aqui também, deleto também. Eu quero só esse nome aqui. Eu venho aqui, coloco o nome do canal, oferta aqui. Pronto, esse aqui é o nome do nosso canal. Você pode deixar do jeito que está aqui. Se quiser colocar aqui, colocar outra cor, eu venho, clico aqui na logo. Venho aqui, olha, tem o preto aqui. Vou colocar na cor vermelha. Posso colocar a cor verde, na cor que você quiser, você coloca aqui, certo, pessoal? Eu vou deixar aqui na cor preta mesmo, é só para dar um exemplo aqui para vocês. E você vem aqui para baixar, vem download novamente. Vou deixar em JPEG novamente, vem download e vai baixar agora a logo do nosso canal. Você vem aqui para a área de trabalho e é só baixar. Pronto. Baixei já fiz a logo e a capa para o canal. O que é que a gente vai fazer agora? Vai colocar no canal. Eu volto aqui para o canal, venho aqui em personalizar canal. Você clica aqui, agora a gente vai personalizar o nosso canal. Você clica em continuar. Aí você vem aqui, ó, nessa segunda aba aqui você clica. E você vem aqui onde tem foto, você vem aqui em enviar, aí você vai procurar a logo que você fez, clica nela, dá um abrir aqui. Pronto, já se encaixou direitinho aqui, aí você vem aqui em pronto, olha, já está aqui a logo. Agora a gente vai colocar a capa, clica em enviar, procura sua capa aqui do seu canal, só procurar aqui a capa do canal e vamos colocar aqui. Certo? Olha, aqui também já se encaixou direitinho, porque o tamanho A já é exato. Você vem aqui pronto. Clica em pronto. Depois disso você vem aqui em publicar. Pronto, você publicou aqui as alterações que você fez. Aí você volta aqui no seu canal e a gente vai dar uma atualizada para ver se já está aqui, já está atualizado. Pronto, está aqui a capa, quer dizer, a logo. Vou atualizar novamente, que às vezes demora um pouquinho para aparecer aqui a capa. Pronto, aqui a capa. A capa e a logo do canal. O seu canal está pronto para que você possa aí colocar os seus vídeos de shorts. Para colocar o vídeo, para subir o vídeo para o seu canal, você vem aqui nesse onde tem mais aqui, sinalzinho de mais, e você clica, você vem aqui enviar vídeo. Aquele vídeo que eu ensinei a você a fazer lá no Canva, certo? Então, eu vou pegar o vídeo aqui e vou puxar para cá, é só você clicar e arrastar. Pega o vídeo aqui que você fez, clica e arrasta, solta aqui, ó. Agora eu vou ensinar vocês a configurar aqui o local aqui de envio do vídeo. Eu vou colocar aqui, vou acrescentar aqui o melhor whey proteína concentrado 100% puro. Eu vou botar aqui da Integral Médica. Pronto, é assim que eu vou colocar o título. Colocou o título aqui, agora a gente vai colocar os links do produto. Vem aqui links do produto, você escreve aí, coloca 2 pontos, e aqui embaixo a gente vai colocar os links do produto. Eu vou ensinar vocês a gerar esse link. Como é que a gente faz para gerar o link? A gente vem aqui no site da Integral Médica, que é o site que a gente está usando aqui para gerar os links, para promover o produto. Tem 2 formas de gerar o link. A gente vem aqui em Whey Proteína, a gente vai gerar o link de uma categoria, que você pode gerar o link só da categoria. Copia esse link. Copia esse link aqui. Aí você vem no site da Lomadee. E nesse espaço aqui que a gente vai gerar o link, onde tem aqui o link do anunciante. Botão direito, cola. Aí vem aqui e gera o link. Certo? Você vai gerar seu link. Ó, gerar link. Clicou, gerou o link. Tá vendo esse link aqui? O link foi gerado. Copia. Aí você volta aqui no site, cola. Certo? Agora a gente vai gerar o link do produto específico aqui. E o produto é esse aqui. Ó. A gente clica nele. Vem aqui no link, na parte de cima aqui, na parte superior do site, copia. Vem lá no site da Lomadee, você apaga. E vem aqui, copia e cola novamente. Vem gerar link. Aí você copia novamente. Aí você volta lá na descrição do vídeo. Aí você coloca aqui. Eu coloco sempre em cima o link do produto direto, porque fica melhor. Aqui, pessoal, é aconselhado assim que você faça uma descrição, um resumo da descrição do produto aqui, você faça aqui, você escreva. E você pode usar como base o próprio site da Integral Médica aqui, ó. Eu vou copiar para agilizar aqui o processo, mas você faz um resumozinho, aqui a ver descrição completa. Você vem aqui, copia essa descrição. Se você quiser copiar, pode, entendeu? Mas se você fizer um resumo, fica melhor ainda. Aí você copia, coloca aqui a descrição. Aqui embaixo eu coloco algumas hashtags. Eu vou colocar aqui, ó, Whey Protein, porque é uma palavra muito buscada. Aí eu venho, coloco uma hashtag aqui, ó, hashtag Whey Protein. Eu gosto de botar a hashtag quando eu estou vendendo um produto, promovendo. Eu coloco as hashtags promoção, hashtags assim que estejam relacionado a vendas. Coloca na letra maiúscula que é melhor. Promoção. Oferta. Pronto, sempre coloca alguma coisa assim. Okay? Aqui embaixo também eu coloco compartilhe, porque eu coloco o link do vídeo. Isso ajuda a melhorar aqui o SEO do vídeo também. Eu copio aqui onde tem, ó, link do vídeo. Eu copio, venho aqui e colo. Pronto, pessoal, basicamente isso que eu faço aqui na descrição do vídeo. Aqui, pessoal, na capa, o pessoal geralmente não coloca thumbnail. Você escolhe uma das capas aqui, ó, e deixa. Aqui, essa daqui é legal que mostra o produto. Você escolhe uma dessas aqui e deixa. É assim que o pessoal geralmente faz. Aqui embaixo, nas tags, a gente vai criar uma tag única aqui. Você pode digitar vários números aí com letras e dar um Enter. Pronto, já é uma tag única. Aqui para a palavra... Para colocar as outras tags aqui relacionadas, a gente vai usar o site chamado reptags.io. Eu vou colocar a palavra whey proteína aqui, mas com a palavra promoção. Tá aqui, ó, já tinha até escrevido. Whey proteína promoção. Aí você vem aqui e dá um OK. Pronto, essas palavras aqui têm relação com o produto, relação com compras, essas coisas. Pessoas que estão procurando esse determinado produto, o cara pode estar procurando qual é o melhor whey proteína, entendeu? Pode encontrar o seu whey e de repente gostar e comprar. Você copia aqui, volta no vídeo novamente e você vai colocar aqui no espaço das tags. Colocou aqui o espaço das tags aqui, das tags. Pronto, se não ultrapassar os 500 caracteres, está tudo bem. Se ultrapassar, você apaga, é só clicar no sinalzinho de mais. Aqui é bom colocar a data também, né? No meu caso, dia 28 aqui, olha, eu estou gravando. Pronto. Depois de fazer isso aqui, pessoal, o que é que você vai fazer agora? Você vai publicar o vídeo. Eu estou mostrando aqui para vocês como é que faz o passo a passo mesmo na prática, né? Não tem enrolação não. Depois que fez isso aqui, vai em próximo. Sim, aqui você tem que marcar, o YouTube pede para você marcar. Sim, é recomendado para criança? É conteúdo para criança? Não, não é conteúdo para criança, você marca esse aqui. Seu conteúdo não é para criança, então você marca essa opção, vai em próximo. Aqui você vai em próximo novamente. Aqui você dá um próximo novamente. E aqui vem publicar e publicar. Aqui no caso já vai publicar o vídeo. Você fecha isso aqui. Aí você clica aqui, olha, no vídeo. Se você quiser ver como ficou o vídeo, o que é que você vai fazer aqui, ó. Você vai copiar toda essa parte aqui, ó, que tem o whey, a whey protein, a descrição do produto, certo? E você vai abrir o vídeo. Aqui você vai ver como ficou o vídeo. Você mesmo curte aqui. E aqui nos comentários, você copia e cola aqui a descrição com os links. Comentar, clica em comentar. E você vai fazer o que aqui? Ó? Fixar no topo. Vai ficar fixado aqui. Um coraçãozinho aqui e curte. Pronto, já vai fixar no topo aqui. Sempre que a pessoa acessar o seu vídeo aí, ela vai ter os links aqui na descrição. E o mesmo link aqui nos comentários. Se ela não vir na descrição, vai ver nos comentários. Aí aumenta a chance da pessoa comprar o produto de você, adquirir o produto de você. Certo, pessoal? Então, é isso que eu tinha para ensinar para vocês, para mostrar para vocês. Uma coisa também que eu não falei um detalhe aqui, é que se você quiser que seu canal seja monetizado, que aumente as chances para ser monetizado, se você quiser que isso aconteça, você pode usa aí um programazinho de captura de áudio, um gravador de áudio aí no seu celular, certo? No próprio editor, tem vários editores que já tem essa função, O que é que você faz? Você grava sua voz, lendo aqui a descrição do produto, falando do preço, falando que o link está na descrição. Em todos os vídeos que você fizer isso, vai aumentar a chance de seu canal ser monetizado. Mas se você quiser ganhar só através da indicação do produto, ganhar as comissões, então não precisa, você só precisa fazer o que eu mostrei aqui para vocês, ok? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que esse vídeo tenha te ajudado de verdade, para que você possa ter os seus primeiros ganhos na internet. Eu deixo aqui na descrição dos meus vídeos a minha indicação, para que você possa se profissionalizar no YouTube e ganhar dinheiro de uma forma mais rápida, porque o curso aqui vai ensinar como ir diretamente ao ponto, sem arrudeios. E eu deixo também, na descrição do meu vídeo, um curso totalmente grátis. Totalmente grátis para você. Dê uma olhadinha na descrição do vídeo, que esse curso é para você, com toda certeza. Obrigado a você que chegou até o final do vídeo. Muito obrigado mesmo, valeu, até a próxima.